Nos. Um schon schon auch wo ich hier mal so mal muss da Gabriela Roger ihr muss kas ich mal creo que tu es a cura ihr mal muss kas que sehr schi des genero und dann da Gabriela wo da scha no final do vicio pa was konferie da ich so like und skrib was no kanal so was da nova ki boa wow. Que piano bonito. Nossa. Wow. Voz da Gabriela impecável, como sempre, né? Nossa Senhora, isso.
Nos. Fantastico, fantastico. Wow. Okay, gosto sempre dessas músicas aqui que começa calmo e vai aumentar mais e mais e mais e né, tem lá essa parte com mais dinâmica, digamos, e daí vai acalmar novamente de novo tinha essa parte, né, forte, digamos. E a voz da Gabriela, impecável, fantástica, e piano também. O que gostei aqui também foi os efeitos e a parte do piano, que foi muito bem, muito lindo, muito bem feito, simples, né, mas bem feito. E wow. E aqui vou deixar mais músicas que xerexi da Gabriela Rocha, e aqui vou deixar mais músicas brasileiras que xerexi para vos conferir também. Deixe seu like, inscreva-se no canal e muito obrigado por assistir.